Na remela do Zói, tô aqui na cidade de Goiânia, meu pai. E olha como é que tá o movimento aqui hoje. Véio, tá suave. Era pra tá mais movimentado, né, velho? Aqui o Gordo já tá indo trabalhar. Não, Gordo? É verdade. Então nós tá como? Tá aqui de boa, né? Coronavírus atacando a galera. Hoje tá tudo parado aqui, velho. Movimento é só pra quem trabalha em supermercado grande, quem trabalha em farmácia. E é isso aí, família. Vamos que vamos orar a Deus aí pra esse coronavírus ir embora logo aí, que nós já tá ficando com raiva dele já. Aliás, nós já tá com raiva dele. É a verdade, não minto. O bicho veio pra desgramar com nós, rapaz. Deixar nós sem trabalhar. O Guto tá com raiva que vai trabalhar hoje. rapaz. O Guto até com raiva que vai trabalhar hoje, mano. Ficou tudo suave. Caralho, velho. Acabei de levar pra fora. Já é sete... Sete quanto, hein? Sete quanto aí? Dia 7h27, aí dá 7 mil, brother. Ainda não chegou pra buscar o irmão aqui. Na casa do irmão aqui. Fazer o que, né, velho? Oi, galera, o movimento de hoje tá chato, né, velho? É, fazer o que, né? É isso aí, galera, vamos prevenir, né, mano? Vamos prevenir, vamos lavar as mãozinhas aí, vamos usar máscara, usar luva, usar camisinha. Pode ser transitivo a partir do sexo. Olha lá, olha lá. Tá vendo nosso amigo Jess? Ô Jess! Caralho, o maluco é brabo. Porra! Sua mão, doidinho. Amigo Jess. Aonde? Você tá doido? Vai lá, nego, vamos trabalhar pra vocês. Tá bom ali, hein? Eita. É isso aí, galera. O coronavírus atacando geral aí, nós tá como, velho? Nós tá tudo sossegado, não pode fazer nada. Tem que só manter a calma, né? Tranquilidade, esperar. E vamos que vamos, né, família? Eu não pode ficar com a cabeça doente, se preocupar tanto, aliás, que é um caso preocupante, né, velho? É um caso preocupante, a gente tem que botar em mente que vai dar tudo certo. Vou pensar negativo. Caralho, eu tô com a remela do zóio pregando aqui. Tô com a remela do zóio pregando, galera. Isso é tudo. Gente, eu vou escovar o dente. E... galera, eu só gravei esse vídeo aqui pra vocês. Eu não posso ficar sem gravar vídeo, mano. Então... tamo junto, espero que vocês tenham gostado aqui desse pequeno vídeo. É isso aí, galera. Esse vídeo é mais pra conscientizar um pouco a vocês aí, né, mano? Se é pra não sair de casa, então não sai de casa, né, velho? Não sai de casa, não vai. E, mano, praticamente tá tudo fechado. Como é que você vai em shopping? Como é que você vai. Caralho, tô com a remela do olho pegando, pivete. Como é que você vai no shopping? Como é que você vai de balada? Como é que você vai... eu não curto balada esses trem, mano. Então, fazer o quê, né? Pediu pra não sair, então vamos ficar em casa, mano. Porque esse vírus é contagioso, o bagulho, né, velho? Também não vamos fazer um alarme brabo, aquela coisa, entendeu? Vamos seguir as regras, né, mano? Vamos ficar em casa, vamos lavar, não. Vamos usar máscara. Dentro de casa também, acho que não precisa esse alarme todo, né? Estamos tranquilos, né, velho? Então... é isso aí, família. Tenha cuidado, previne.
E vamos que vamos, né, velho? Vamos orar a Deus aí. Esperar que dê tudo certo pra nós, beleza? E vamos curtir a quarentena com, vamos dizer, não com tanta alegria, porque é lastradora, é perigoso. Mas vamos ter cuidado, né? Vamos respeitar aí a quarentena que eles falam, né? Não sei nem que diabo é quarentena, né? É isso aí, vamos ficar de boa, gente. Vamos ficar de boa e tamo junto. Ficar de boa sem fazer nada em casa, jogar um Free Fire, assistir um vídeo no YouTube, principalmente esse vídeo que você tá assistindo. E é isso aí, galera. Um abraço. Um beijo no coração de todos aí. E saúde pra vocês, hein? Tamo junto, é nóis. E valeu.